prender a Karen aqui pela minha saída de F. Meu Deus. Salve, salve, rapaziada do Integral TV. Bom, estamos hoje fazendo um cardio. Por mais que não estou em preparação, a gente sempre mantém o cardio pela questão da saúde. E a gente está aqui em Old Town hoje, que é um centro histórico. É um dos lugares mais visitados da Califórnia e fica bem pertinho de casa. Então a gente vai mostrar um pouco desse lugar aqui, que tem muita história para vocês. É bem legal. Podem ver aí, tem muita excursão, muita gente aqui visitando, né, os lugares. E a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês, fazer um card e depois dar início aí na nossa saga com o tiozão. Vamos lá então, conhecer um pouquinho. Então aqui agora eu estou fazendo minha refeição para treino. Frango e arroz, 600 gramas de arroz, 300 gramas de frango. Como vocês viram, hoje cedo a gente fez um cardio diferente, né? Não foi um cardio tão intenso, até porque a gente não está em preparação, nada. Foi mais uma caminhada pelo centro histórico e é muito legal ver o quanto eles valorizam isso, o quanto eles prezam isso e o quanto eles querem mostrar a história deles, né, para o público, para todo mundo. Isso é bem legal, então foi um cardio bem interessante. Então agora vamos comer e daqui a pouco encontrar o tiozão na academia para ver como que tá indo o físico dele, como que ele tá se sentindo hoje, para ele passar esse feedback para vocês, a gente ver os ajustes da dieta que vai fazer com ele e passar tudo isso aí para vocês. Então continue acompanhando aí, daqui a pouco estamos lá na academia pro último treino do tiozão antes do campeonato. Treino! Esse é o melhor sabor. Bora encontrar o tiozão, ver como ele tá, fazer o último treino. É isso aí, vamos que vamos. Será que é botado? Sim. Tem pista. É essa? Tem pista. É, thank you so much. Good luck with everything. Thank you're you. Amazing, Gab. Thank you. Amazing genetics. Thank you very much. You're the best. Thank you. Thank you. Eu queria saber de quem é ele, faz a mão. Quem passa a mão o quê? A sua mão de lixo, se ele morder nem vai sentir, aí eu descubro se ele é bravo ou não. Quer saber se ele é bravo ou não? Passa a mão. Se ferrar. Ele não sente nada na mão, ele fala que não tem sensibilidade e acabar com meus dedos. Então, combinei com ele aqui 2 horas, 12:08. E aí, tiozão, cadê a responsabilidade? Parece um jovem garoto de 22 anos sem responsabilidade. Ele é rancoroso. Né? Não foi assim que ele falou no vídeo que eu atrasei? Ele é rancoroso. Tô aqui, só esperando. Bom, rapaziada, estamos aqui numa das melhores academias
se não a melhor academia de San Diego, The Gym. É a academia que vários bodybuilders treinam aqui. E eu descobri essa academia através de um companheiro de equipe do Tinha Seto, que é o Ed Brocamontes. E ele liberou aqui pra gente treinar, pra gente conhecer, pra gente gravar pra vocês. Então vocês vão ver que é uma academia que tem uma estrutura fenomenal, uma academia old school, né? Mas com muitos equipamentos. Academia de bodybuilder, foto de bodybuilder pra tudo que é lado, todas as paredes. Então realmente aqui tem um clima de bodybuild e isso favorece muito na reta final, principalmente pro Renato aí. É, a gente treinou em uma LA Fitness, uma academia muito boa também, com muitos aparelhos, porém é como se fosse uma Smart Fit do Brasil, então o clima não é de bodybuilding, né? Agora aqui, essa academia realmente tem um clima de bodybuilding e isso favorece bastante. Então vou mostrar um pouquinho da academia para vocês enquanto o tiozão atrasado não chega. Bom galera, ó, pra vocês verem aqui que legal. É um lugar onde o pessoal guarda a mochila, as coisas, tudo. Os sofazinhos aqui. E ali, ó, no micro-ondas pra esquentar comida, marmita, pra você poder comer aqui. Aqui temos um pequeno mamute do off-season. Bastante aparelho de perna, Cybex, Hammer, Roche, Life, todos os melhores aparelhos, podem ver. As melhores anilhas, os bodybuilders mais gostam, que faz aquele barulho de ferro. minutos de atraso. Vou matar o tiozão hoje. Foda-se que ele tá no último treino dele. Se ferrou comigo. Galera, vem aqui, vou mostrar um aparelho de costas que eu vi ontem e fiquei impressionado. Domingo eu volto aqui pra treinar costas só por causa desse aparelho. É um aparelho articulado, de remada articulado. Meu, sensacional. Você tem a angulação do banco aqui perfeita. Não força a lombar. Você consegue executar o movimento com bastante carga, tanto que tem aqui, ó, três lugares para colocar o peso. Sensacional. Pessoal, você tá 15 minutos atrasado. Não tô não. Tá sim. Você falou para mim. Pede desculpa aqui pros seus internautas. Tô saindo de casa, aí eu falei, eu também. A diferença é que você mora aqui do lado, eu não. Tá longe. Tá bem? Bem debilitado. Hoje eu preciso de você no treino. Tá, bora. E aí, pessoal da Integral TV, reta final, hoje é quinta-feira. Essa carinha aqui faz parte do processo. Tô cansado, tô debilitado, mas tô muito feliz. Isso não muda nada. Não muda nada as minhas escolhas, não muda nada a minha felicidade em poder participar. Só faz parte do processo, ó, né, irmão? Você sabe que o tiozão realmente tá debilitado quando o cabelinho dele não tá no trinque, ó. Não tá 100%, né? Não tá 100%. Você não tem nem vontade assim de arrumar. Cadê o Gatorade? Meu velho, falou, tá falido. Vamos que vamos. Zero. Não. Porque você quer os minerais dele, você não quer o açúcar. Não, eu quero o açúcar. Você quer o açúcar dele? Quero o açúcar dele. Eu achei que eu tava acertando. É zero? Não, não é zero. Não é zero, não. Não. Tá com medo de tomar o Gatorade? Bom galera, então hoje o último treino do tiozão, a gente vai fazer um full body, tá? Mas vamos começar pela dorsal, que é um músculo maior que a gente vai treinar hoje. Fazer de 3 a 4 exercícios. Depois a gente vai treinar 2 exercícios de ombro, 2 ou 3. 2 ou 3 para bíceps e tríceps, mais 2 ou 3 para peito. Porém, vão ser exercícios rápidos, tá? De 8 a 12 repetições no máximo, 3 a 4 séries no máximo, um intervalo de descanso curto, porque a gente vai terminar esse treino em uma hora, no máximo. Uma horinha? Uma horinha, dá pra fazer tranquilo. Eu acho que
Você, é o que apesar eu tenho que você... de energia também, né, Rafa? Exatamente. Se você passar disso, muito tempo disso... Perde o pump. Vai perder o pump, vai perder o rendimento. E a gente não quer. Você tá bem, apesar de estar um pouco cansado, você tá bem. Tem carboidrato, tem água, tem sódio, tem tudo. A gente vai explicar. Tem cabeça. Tem a cabeça e já era. Vamos fazer, pronto. Daqui uma horinha, estamos descansando. Bora. Detalhe, né? É uma mina que tá fazendo isso, uma mulher. Levantamento terra com mais de 200 quilos. Pesado, viu? Puxa o cotovelo. Isso. Fechado. Esmaga, esmaga. Isso, esmaga. Isso. Para. Só vem as costas, só as costas. Boa, costas. Isso. Esmaga. Vamos. Mais. Mais. Boa. Tomar um pouquinho de Gatorade. A mágica. É só sentar e fazer. Ó. Irrigando o sangue. De baixo até em cima. Ó. Contrai. Segura em cima. Boa. Ó. Muito bom. Qual a diferença, velho? Qual a diferença? Assim. Água tem mais aqui. Pouca água. Já era. Um pouquinho de água na lombar, que é a minha deficiência. Glúteo. Meu glúteo está bem fibrado, irmão. Eu acho que é na lombar, no lower back ali, que é a última coisa que me serve. E um pouquinho na perna. Isso daí tem que estar pronto no palco. No palco. Vê a hora que no palco. Não pode estar pronto. Exatamente. Fazer até a última repetição do carro. Bom, você vai ver, você não precisa mais de encher aqui, nossa, sei lá, 3 quilos de batata. Eu acho que não precisa nem de doce, essas coisas nada. Não, não. Isso aí não precisa. Isso deixa pra depois do campeonato. A não ser que no dia, na hora que a gente, na hora que você acordar, a gente sim precisa um pouco mais. De um papo de lado, um pouco. Mas não vai. Não vai. Tá muito assim, ó. Tá muito tranquilo. Nossa, tá aí embaixo. Ó, vai, vai. Vem pra frente.
Fecha punho com punho. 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 Gira com a cabeça pra fora. Isso. Renato já fez costas, peito, agora vamos fazer ombro e braço para finalizar. Lembrando que é um fubori, mas não é um fubori de depletação, tá? Porque a maioria das pessoas fazem o treino fubori para depletar. Aqui não, a gente está fazendo um treino rápido, eficiente, fubori, para encher a musculatura. Então vocês vão ver que depois do treino não vai estar depletado, vai estar cheio. Máquinas daqui é muito foda, né? Muito. Tá louco. A biomecânica. Espero que vocês estejam curtindo aí as máquinas como a gente tá curtindo aqui. Treino depletativo, é um treino pesado. Preciso comer. Tô emagrecendo. Metabolismo deve estar milhão também, né? Você saiu de competição agora, né, velho? Nossa, tá. Metabolismo tá milhão. Cheio, você consegue ver quando o cara tá, pelo menos o Renato, que ele é igual eu, quando ele fica flat, os braços ficam murcho e o peito fica murcho. Meu peito fica fraco. Seu peito tá full, tá cheio. Você entendeu? Olha. Ainda não tem o cavalo, hein? Gostei mais de sua perna assim ainda. Bem coladinha. Parabéns. Tá sensacional. Bom, pessoal, treino finalizado. Vocês tiveram a oportunidade aí de dar uma olhada aí nas poses, como é que tá o físico. Eu particularmente estou bem feliz. Estou chegando numa condição física
que eu batalhei muito para isso. Foram quase 4 meses de pré-contest, errando nada, conciliando meu trabalho, toda a minha rotina, minha família. Foi pesado, foi muito difícil, mas o resultado é muito gratificante. O atleta, ele se realiza com o resultado de todo o seu esforço nesse momento, na reta final, no palco. Talvez eu não seja o campeão, mas eu vou ter certeza de que eu fiz tudo o que eu podia para isso. Dei o meu melhor, 100%. E isso deixa você com a consciência muito tranquila, te deixa muito calmo. Bom, agora nós vamos para uma fase muito importante, que vocês vão poder acompanhar também. Nós vamos para o Carbap de amanhã. E nós vamos fazer as compras de um Carbap. O que, que um atleta no último dia de competição, no dia que antecede a competição, come? Quais são os alimentos que fazem parte do Carbap? Quais são os carboidratos que eu vou escolher? A quantidade? Será que eu só vou consumir carboidrato ou eu vou consumir alguma coisa de proteína e gordura? Será que os carboidratos que eu vou utilizar são de baixo índice glicêmico, alto índice glicêmico? Eu vou misturar? Será que eu vou comer doce? Ou será que eu só vou comer alimento de comida de verdade? Vocês vão acompanhar porque eu vou ao supermercado e vocês vão comigo. E eu vou dar algumas explicações, tirar algumas dúvidas de vocês. Mas aí vai ficar para o próximo vídeo, que vai ficar muito extenso. O vídeo do Carbap é para amanhã. Pessoal, obrigado por acompanharem esse trabalho que nós estamos fazendo aqui. Nós temos muitos vídeos aqui para vocês. Eu espero que a gente possa contribuir como o Waze está contribuindo aqui para o meu caminho. Tá bom? Deixa seu comentário aí positivo pro tiozão aqui de vocês na reta final. Obrigado. Mais. Nice.